Nós estamos aqui na rodovia BR-222, à altura do quilômetro 3 do núcleo São Félix, onde esse caminhão carvoeiro que você está vendo aqui tombou durante a madrugada, bem em frente à sede do SESC Senat. O acidente aconteceu por volta de 2h40. Nós chegamos a conversar com o motorista do caminhão, mas ele pediu para não gravar a entrevista. Porém, contou que havia descarregado uma carga de carvão no distrito industrial e voltava em direção ao município de Rondon do Pará. E cerca de 40 metros antes do local onde o caminhão tombou, aconteceu uma falha mecânica. A peça que engata a carroceria na cabine quebrou e a carroceria simplesmente virou. Ele nos contou que chegou a rodar cerca de 40 metros com o caminhão atravessado até que ele tombou totalmente. O motorista relatou também que se não estivesse usando o cinto de segurança, poderia ter morrido. Diz que é a primeira vez que acontece esse tipo de acidente. E por conta desse sinistro, o tráfego aqui na BR-222, nesse trecho, que já costuma ser bastante lento nesse horário, ficou ainda mais pesado e com engarrafamento. Com imagens de Fernando Paiva, Chagas Filho, para a TV Correio.